Hoje nós vamos falar sobre o tratamento de H. pylori. Como eu posso saber se tenho e o que eu faço para tratar? Eu sou a Jaciara Petri, nutricionista. Assista esse vídeo até o final para que você possa receber todas as recomendações e orientações. Então, como saber se eu tenho H. pylori? Para saber, nós precisamos fazer um exame que se chama endoscopia. Mas e por que ela existe? Existe porque o consumo de ultraprocessados aumentou muito. Então, a qualidade da alimentação afetou o estômago. Mais ou menos 50% da população possui H. pylori e até uma década atrás ela era associada com o desenvolvimento de câncer. E hoje em dia já sabe-se que não é bem assim, porque existe uma população muito grande que tem H. pylori. Então, quando a gente contabiliza a população mundial, mais de 50% da população possui H. pylori. Somente na população em Portugal, 80% da população possui H. pylori. Então, desses 80%, todos vão desenvolver câncer? Não. Hoje em dia a gente já sabe que não funciona dessa forma. Então, quando é que entra o tratamento? Entra o tratamento quando existem dores. Se você só tem o H. pylori e você não tem dor, o tratamento convencional não entra. Vamos lá. Filhos de pais que possuem H. pylori. Mais de 40% existe a possibilidade de desenvolver o H. pylori. Esposas de maridos que possuem H. pylori. Em torno de 70% existe a probabilidade de desenvolver. Mas existem várias formas de você prevenir. H. pylori, por exemplo, não suporta o meio ácido. Então, olha só, quando você toma o omeprazol ou os prazóis da vida, olha o risco que isso tem. O omeprazol ou pantoprazol diminui a acidez do estômago. Então, se você não tem e não quer desenvolver, o uso de um suplemento que se chama zinco e o outro suplemento que se chama L-carnosina auxilia no tratamento e ajuda na prevenção. Tornar o estômago ácido também ajuda no tratamento e na prevenção. Então, como que a gente pode fazer? Utilizando betaína-HCl antes das refeições. Somente quem tem gastrite pode ter o H. pylori? Não, existem outros casos que devem ser investigados, como por exemplo, casos onde a ferritina é sempre muito baixa. Esses casos precisam ser investigados. Casos onde o paciente tem rosácea, gestantes que têm muita náusea. Não são as gestantes que possuem uma náusea comum, é gestante que possui muita, muita, muita náusea mesmo. Essas precisam ser investigadas. Casos de pacientes que possuem psoríase também. Então, todos esses casos devem e merecem ser investigados. Então, uma última opção, simples, fácil e barata, que pode ser usada também de forma natural, é o uso do aloe vera. Também pode contribuir muito no tratamento e na prevenção. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Repassem para as pessoas que vocês sabem que precisam. Deixem suas dúvidas e seus comentários. E a gente se vê no próximo vídeo.